Oi, turmada, beleza? Fazendo esse vídeo aí, eu fiz de um vídeo da caída da uma cidade perto da nossa aqui, né? Nós fomos lá, fiquemos um pouco lá e já na voltando, que tô meio ruim ainda, né, turma? Aí eu fiz um vidinho lá pra vocês verem lá. Ficou jóia, turma. Ó, o vidinho ficou jóia. Não vou dizer. Só que eu não falei nada lá, eu fiquei meio quietão, eu disse, né? Tava entupido de gente, ó. Só gravei daí. Ou quiserem deixar o like aí pra ajudar a turmada, quem não é inscrito, se inscreva aí. Pra dar uma mão pra nós. Eu disse, nós estamos querendo chegar no pelo menos nos 700 seguidores no canal até o outro ano. Beleza, turma? So I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise when you're sitting, me and you, lighting up on the road. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. Segura aqui. Eu tô indo. Tá, fica segura aí gravando. Daí eu passo a gravação pra você. Tá forte. Segura. Por que eu segurando? Gravando? Ah, Natan, me dói meu dedo, né? Deixa eu pegar bem, por em cima do machucado meu. Dá certo? Ó, no ponto de cima lá. Isso. Ó, bem no ponto de cima, para ali. Aí, pá, e no ponto de cima aqui, ó. Viu?
Legal, melhor. Ah, olha, tá indo. Ah, foi indo. Onde tá? Eu não sei. Mas ele tá vendo, meu. Ele tá deitado, dormindo com o sorteio. Tá? Fogaréu. Aquele que tá lá em cima é um pneu, né? Dois pneus. Ah, Tá cheio de pneu, pegar fogo, né? Nossa, mas quando eu sair um pouco da fora. ah, essa é menor essa caíra que aquela do Pinho lá, né? É menor essa caíra que aquela do Pinho, né? Pneu maior. Agora em julho vai sair, cara. Em julho, Deus quiser, eu tô bom já. Eu acho que sim. E eu superar, eu fico bom. É 2 meses, né? Agora outro mês? 2 meses. É, Então no fim de junho já tá. A sexta que vem agora já é 1º de julho. Não, cara, você tem que fazer uma prova, Olha o fogaréu. Olha o fogaréu. Começa a me doer a perna. Começa a me doer a perna. Ah, já tá bom. Olha um pitoco aí. Cachorro ali. Quem que é esse? Sabe Deus? Só sei que é um pitoco. Olha os brasinhas, as brasinhas saem pra cima. Meu Deus. Não tem nem como a gente ir. Tá bem de boa. Menina, a gente tá com o nariz coçando e a gente quer socar a blusa no nariz. Tá cheio de carvão e a minha é preta, então não parece? Não, é. Claro. Eu vou com cara preta. Lá que tá. Com a cara preta, Maria? Ô, Natan. Não, isso aqui. Hã? César Luiz do freio. Olha, bateria. Lá no vidro de trás. Bonito, eu falei que não tem pra vocês. Você não tinha quanto, cara? Aí eu pra mim que desliguei. Essa não você vai empurrar. Tu não gosta? Nossa, Eu ó. dava do bom melhor, porque já do uma puta de lazarento Aí vamos. não gostava. Não gosta, não gosta. Aí Aí vamos. agora tá lá, Ratinha, porque